Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para uma questão sobre poliedros. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Considere as seguintes afirmações. Primeira. Todo poliedro formado por 16 faces quadrangulares possui exatamente 18 vértices e 32 arestas. Segunda, em todo poliedro convexo que possui 10 faces e 16 arestas, a soma dos ângulos de todas as faces é igual a 2.160 graus. Terceira, existe um poliedro com 15 faces, 22 arestas e 9 vértices. É ou são verdadeiro ou verdadeiras? Aí você tem os itens. Muito bem, vamos partir agora para uma resolução. Eu vou começar analisando essa segunda afirmação, porque ela é mais simples. Ela trata de poliedro convexo. Para os poliedros convexos, vale aquela lei de Euler, que diz que o número de vértices mais o número de faces é igual ao número de arestas mais 2. O que que a segunda afirmação diz? Que em todo poliedro convexo, que possui 10 faces e 16 arestas, a soma dos ângulos de todas as faces é igual a 2.160 graus. Essa soma dos ângulos das faces tem uma formulazinha para ela. Ela é igual ao número de vértices menos 2 vezes 360 graus. Antes da gente seguir em frente, eu queria mencionar que eu encontrei esse vídeo aqui, ó, sobre a soma dos ângulos das faces de um poliedro do Portal da Matemática, no qual você vê essa formulazinha aqui que eu vou usar no vídeo. Eu vou deixar um link para esse vídeo aqui com a dedução dessa fórmula na descrição. Então, dá para a gente julgar essa segunda afirmação com muita tranquilidade. Vamos lá! A gente vai considerar o número de faces igual a 10. Então, ficamos aqui com V mais 10 igual. Bom, o número de arestas é igual a 16. Então, 16 mais 2. É claro que 16 mais 2 é igual a 18. E se V mais 10 é igual a 18, é porque V vale 8. Beleza? Agora, se V é igual a 8, o número de vértices é igual a 8. A gente pode calcular com muita tranquilidade a soma dos ângulos de todas as faces. Porque bem aqui, substituindo V por 8, a gente fica com 8 menos 2, que é igual a 6. E então a gente deve multiplicar 6 vezes 360 graus. Agora, 6 vezes 360 graus é mesmo 2.160 graus. Beleza? Então a gente pode dizer que essa segunda afirmação, ela é verdadeira. Porque num poliedro convexo, no qual você tem ali 10 faces e 16 arestas, o número de vértices é 8. 8 menos 2 é 6, e 6 vezes 360 dá 2.160. Então, essa afirmação é verdadeira. Agora, eu vou analisar essa terceira afirmação. Deixa eu apagar isso aqui e vamos em frente. Existe um poliedro com 15 faces, 22 arestas e 9 vértices. Para analisar se essa informação é verdadeira ou falsa, considere o seguinte: seja F3 o número de faces triangulares desse poliedro, seja F4 o número de faces quadrangulares desse poliedro, seja F5 o número de faces pentagonais e assim por diante. Vamos contar quantas arestas o poliedro tem. Cada face triangular contribui com 3 arestas. Então, eu multiplico o número de faces triangulares por 3. Cada face quadrangular contribui com 4 arestas. Então, eu multiplico o número de faces quadrangulares por 4. Cada face pentagonal contribui com 5 arestas. Então, eu multiplico o número de faces pentagonais por 5 e assim por diante. Então, adicionando todos esses valores, essa soma continua. Considerando que você pode ter faces hexagonais e assim por diante, e quando você realiza a soma de todas essas parcelas aqui, você encontra o dobro do número de arestas, porque cada aresta em um poliedro está relacionada
a duas faces. Então, aqui você tem o dobro do número de arestas. Essa formulazinha aqui é padrão, é muito conhecida no estudo dos poliedros. Beleza? Tranquilo? Pronto. Agora, essa soma aqui, ela tem que ser maior ou igual ao seguinte. 3F3 mais 3F4 mais 3F5 e assim por diante. É claro, né? Porque aqui a gente está pegando 4F4, aqui só 3F4. Aqui a gente está pegando 5F5, aqui só 3F5 e assim por diante. De maneira que aqui o fator que aparece multiplicando sempre é 3. E veja só por que, que isso aqui é legal. Escrever assim é legal porque aí você pode colocar o 3 em evidência. Colocando o 3 em evidência, dentro dos parênteses, o que, que você vai ter? F3 mais F4 mais F5 e assim por diante. Perceba, por outro lado, que isso é justamente igual a 3 vezes o número de faces. Porque para obter o número de faces, basta você somar a quantidade de faces triangulares com a quantidade de faces quadrangulares, com a quantidade de faces pentagonais e assim por diante. Beleza? E por que que isso tudo aqui é interessante? Porque isso tudo nos permite afirmar o seguinte, que o dobro do número de arestas deve ser maior ou igual ao triplo do número de faces. Agora veja bem, aqui a gente está supondo que o número de arestas é 22. Então, nesse caso, o dobro do número de arestas seria quanto? 44. Isso, de acordo com a análise que a gente fez, deve ser maior ou igual ao triplo do número de faces. O número de faces aqui é 15. O triplo de 15 é 45. E aí, 44 é maior ou igual a 45? Claro que não. Isso aí, então, é absurdo. Não é possível ter um poliedro com 15 faces e 22 arestas. Pois se fosse possível, então 44 seria maior ou igual a 45, o que é um absurdo. Então, essa terceira afirmação é falsa. Beleza? Deixa eu apagar isso tudo aqui e vamos em frente. Agora, vamos analisar a primeira afirmação. Ela diz o seguinte, todo poliedro formado por 16 faces quadrangulares possui exatamente 18 vértices e 32 arestas. Essa afirmação é uma pegadinha, porque você conhece a relação de Euler, né? Você sabe que V mais F é igual a A mais 2. Se você testar no lugar do V, 18, no lugar do F, 16, no lugar do A, 32, olha o que, que você encontra aqui. Você encontra 18 mais 16 igual a 32 mais 2. Isso aqui é verdade. 18 mais 16 é 34 e 32 mais 2 é 34. Então, isso te induz a dizer que essa primeira afirmação é verdadeira. Porém, a gente tem que ter cuidado. Vamos analisar o que de fato está escrito aqui. Está escrito aqui que todo poliedro formado por 16 faces quadrangulares possui exatamente 18 vértices e 32 arestas. Ele colocou todo poliedro. Ele não colocou todo poliedro convexo. Então, pode existir um poliedro que não seja convexo, que mesmo tendo 16 faces quadrangulares, ele não possua exatamente 18 vértices e 32 arestas. Existe um exemplo, eu vou apresentar agora, de um poliedro não convexo, que mesmo tendo 16 faces, ele não possui exatamente 18 vértices e 32 arestas, não. Você vai ver. Vamos lá. Veja só esse exemplo aqui. Esse poliedro, ele parece uma caixa. Se você olhar assim ele ao redor, ele é como se fosse uma caixa ao redor, um paralelepípedo. Porém, ele tem uma parte baixa aqui ó, em cima e outra embaixo que tu não está vendo. Por dentro, ele é mais ou menos assim. Ó. Aqui no centro dele, é como se você tivesse as faces laterais de um cubo. Ele tem um buraco. Se você olhar ele de cima para baixo ou de baixo para cima, bem no centro dele tem um buraco. Olha só como é que ele funciona. Ele tem 16 faces. Vamos contar essas faces. Ele tem 4 faces ao redor, ok? 4 faces ao redor, isso é tranquilo. Se você olhar de cima, você vai ver essas 4 faces aqui, elas meio que descem para o interior do poliedro. Se você olhar por baixo, você vai ver 4 faces assim que meio que sobem para o interior do poliedro, certo? Então, ó, já contamos 4 ao redor, 4 em cima e 4 embaixo, dá 12.
Só que no centro dele, você tem um buraco, certo? Então você não tem essa facezinha aqui de cima do cubo nem de baixo, não. Mas você tem quatro faces laterais aqui desse cubo. Então, são as quatro faces que completam as 16 faces desse poliedro. Contando de novo, ó, quatro faces ao redor, quatro em cima, quatro embaixo. E aqui no meio dele, você tem quatro faces laterais, digamos assim, de um cubo. Esse cubo que tem aqui dentro, ele não tem uma face superior nem inferior, não. Você tem um buraco. Esse poliedro, ele não é um poliedro convexo, tá? Se você olhar ele lateralmente, você vai ter um retângulo de um lado, um retângulo do outro, um retângulo na frente, um retângulo atrás. Ao redor dele, assim, ele é todo fechadinho. Aí, por dentro, é que ele tem um buraco. Então, ele tem 16 faces. Tranquilo? Agora, vamos contar... Deixa eu usar outra cor aqui. Vamos contar os seus vértices. É fácil contar os vértices. Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ele tem 16 vértices. Só isso já é suficiente para a gente dizer que essa primeira afirmação é falsa. Porque ele é um poliedro com 16 faces quadrangulares. Isso é importante que você note que as faces são quadrangulares. E mesmo assim ele só tem 16 vértices, ele não tem 18. Tá? Mas vamos contar as arestas também, só como exercício, né? Vamos contar as arestas agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Beleza? Ele tem 32 arestas, que é o mesmo que você tem aqui. Porém, como ele só tem 16 vértices, ele já serve para contrariar essa afirmação. A afirmação diz que todo poliedro formado por 16 faces quadrangulares, ele possui 18 vértices, exatamente 18 vértices e 32 arestas. Esse aqui só tem 16 vértices, então ele contraria essa afirmação. Essa afirmação é falsa. Dessa maneira, a gente pode dizer que é verdadeira apenas a afirmação 2. E o item correto é o item B de bola. Veja só essa figura que eu criei com o GeoGebra, mostrando um poliedro que é parecido com esse daí que a gente utilizou. Observe o buraco que existe no meio, observe as faces, observe os vértices. Veja como ele é interessante, veja como ele não é convexo. E deu muito trabalho para fazer, então você poderia deixar um like nesse vídeo aí para valorizar o trabalho que eu tive. E é isso aí. Esse vídeo foi feito para te ajudar. Se ele ajudou, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, eu vou gostar de ver. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!